Os outros dois sensores de N2 que tem no motor são esses dois sensores que estão do outro lado do motor. A gente viu lá o N2C, esse aqui é o N2A e esse é o N2B. Durante o curso a gente vai entender para que serve o N2A, o N2B e o N2C, né? Outra também informação que é recebida é através do sistema de torque, né? Esse motor, ele tem um transmissor de torque que fica aqui, ele mede a torção do eixo realmente, né? E esse torque, ele possui, uma caixa de conformidade, né? Que depois a gente vai aprender para que serve, que é essa caixa de conformidade. A outra informação que o FADEC recebe são dos sensores de temperatura entre as duas turbinas, entre a turbina de NG e a turbina de NTL, ou seja, entre o N1 e o N2. E esses probes aqui, né, os sensores de temperatura T4.5, eles recebem informação dessa caixa de conformidade que vem aqui embaixo. Os motores na versão Ariel 2 Delta, né, eles não possuem essas duas caixas de conformidade porque ele usa um outro sistema que a gente vai estudar.